E aí, Ted? Vai aparecer no YouTube de novo? Tá ficando famoso, negão. Ele tá marcando o território dele. Todo lugar é seu território. Daqui a pouco ele vai mijar na minha perna. Essa semana nosso canal chegou a 200 inscritos e eu tô muito feliz. Eu queria agradecer a cada um de vocês. Nossa, eu tô sendo puxado. Eu tô sendo puxado por Ted, meu Deus do céu. Eu queria agradecer a cada um de vocês, porque graças a vocês tudo isso tá sendo possível. Então, tamo junto, vamos fazer crescer ainda mais. E é isso. E dali, eu queria andar ali, mas ele só quer andar aqui. O sol já tá entrando e a gente ainda tá indo. Que hora nós vamos voltar, hein, meu compadre? Desse jeito nós vamos voltar à noite. Mano, eu sou muito sedentário, não sei que milagre é esse. Que milagre é esse, hein, Ted? Vamos correr, vamos? Fica me puxando pra dentro dos matos. O que que tu tá vendo aí? Bora. Não, cara, não dá pra eu ir pra aí, não. Olha lá a situação. Vai fazer um ano que eu tenho o Ted. Ele foi abandonado aqui perto de casa. Eu e minha mãe pegamos ele pra criar. Ele tava com fome, com sede. Aí a gente começou a dar comida pra ele, dar água. E ele foi acostumando lá em casa e tá aí. A maior dificuldade foi pra escolher o nome. Ele teve uns 5 nomes diferentes. Até que depois de muita luta, escolhemos Ted. Agora a gente vai voltar, porque senão, se a gente sempre andar em linha reta, vamos parar em outra cidade. O que será que passa na cabeça dele da gente andar e no meio do nada a gente volta? Eu sei, cara, que tu deve achar que eu sou doido. Provavelmente a imagem vai ficar meio bugada, mas é porque eu tô andando aqui e meu celular, eu acho que ele não vai estabilizar nada. Pede pra ele se inscrever no canal. O sol já tá entrando, tá ficando noite. Essa é a melhor hora que eu acho pra tirar foto, pra filmar, dá uma vibe tão boa. Pra quem ainda tem dúvidas de onde eu moro em Bela Vista do Piauí. É uma cidadezinha pequena, desconhecida do mapa. É onde eu passei praticamente minha vida toda, porque eu nasci em Brasília, mas vivi a vida toda aqui. Eita bexigona, hein? Já marcou tanto território que eu acho que ele já tem bem 1 km² só de terra dele. O vídeo de hoje foi só andando com o meu cachorro mesmo pra falar dele, falar sobre os 200 inscritos. Espero que você tenha gostado, muito obrigado por assistir, tamo junto, valeu!